Olha como chegou da concessionária esse Corolla GR 0km 2024, que chegou para receber a nossa vitrificação automotiva. Fizemos toda a correção técnica de pintura, técnica porque não utilizamos lixa nem massa de polir. Aqui vocês percebem o polimento que foi feito na concessionária, como chegou para nós e aqui como vai sair. Capô também como chegou e como vai sair. E após isso fizemos a aplicação do vitrificador Kisho, que vai dar aquele mega brilho, 6 vezes mais resistência e aquela proteção por até 5 anos. Confere o resultado final.